Antes, hein? Quantum Break. Eu vou levar o laptop ao departamento de ciência. Não, prefiro fazer eu mesmo. O Will criou um jeito de parar a ruptura. Vamos viajar ao passado, para recuperá-la. Você pode nos ajudar a ir mais rápido. Uma mulher chegou perto e disse que vinha do futuro. Jack, aquela mulher... Era você. É isso. Ei, espera, espera! Cadê ela? Não tive escolha. Beth, o que aconteceu? Eu não estou errado. Você não pode. Não! Então, o que fez depois daquilo? Não foi pessoal? Não. O tempo estava com defeito, andando sem sincronia. A cidade estava um verdadeiro caos. O fim do tempo se aproximava. E achava que conseguiria resolver tudo. A solução estava no prédio da Monarch. A medida de resposta. O RCC, como a Monarch sabia. Os segredos do protocolo salva-vidas. O plano de sobrevivência. Mas parece que isso não importava para você. Eu tinha um plano melhor. Então tá. Merda!
resposta. Não deve ser muito difícil encontrar. Afinal, esse aqui é só o maior prédio de Riverport. Pessoalmente testemunhei um carro atropelando.
consiga me ouvir. Fiona? É você mesmo? Sim. Eu não sabia se conseguiria consertar isso. Olha, não é fácil chegar ao RCC, mas existe um acesso a ele pelo escritório do Serene. Um amigo meu desbloqueou a câmara do RCC, mas o resto do lugar ainda está em isolamento. Acho que posso te ajudar com isso. Desse jeito. Acho que pode mesmo. O Serene não tá mais no prédio. Talvez você nem precise dar de cara com ele. Bem-vindos à sede internacional da Monarch Solutions. Este edifício de última geração ficou famoso no mundo inteiro por sua arquitetura exclusiva e sua presença marcante no horizonte de Riverport. Ao incorporar um nível inigualável de automatização, um design preparado com conforto e segurança e uma pegada de carbono inexistente, esse prédio oferece um ambiente de trabalho seguro e sustentável para o meio ambiente a milhares de funcionários da Monarch. Monarch Solutions. Só pensamos no futuro. Pegada de carbono inexistente. Ah, então é claro que vocês são bonzinhos. Bem-vindos à sede internacional da Monarch Solutions. Este edifício de última geração ficou famoso no mundo inteiro por sua arquitetura exclusiva e sua presença marcante no horizonte de Riverport. Ao incorporar um nível inigualável de automatização, um design preparado com conforto e segurança e uma pegada de carbono inexistente, esse prédio oferece um ambiente de trabalho seguro e sustentável para o meio ambiente a milhares de funcionários da Monarch. Monarch Solutions. Só pensamos no futuro. O prédio está em isolamento. O que isso significa, porra? O coitado não fazia nem ideia do acidente de trem. Tomara que ele não tenha um infarto quando o tempo normalizar. Senhor Hatch? Achei que... Disseram que você estava morto. Eles são bem confusos com várias coisas. Tenho um trabalho para você. Mas você quer dizer, não sei se eu devia... Você continua trabalhando para mim. Sim, é claro. Como eu preferi, Sr. Hatch. Sr. Hatch, achei que disseram que você estava morto. Eles são bem confusos com várias coisas. Ah,
Ah, meu Deus. Legal. O escritório do Paul. De entender o que está acontecendo. Deve dar medo. Tudo bem. Como eu vou chegar no escritório do Paul? O que está acontecendo aqui? Pensei que eu fosse achar uma resistência organizada. A Monarch mudou de abordagem. Existe um programa de sobrevivência. Ou você está nele ou é irrelevante. Todo mundo está se matando para entrar nele. E o Serene está esquecido. Ninguém sabe o que está acontecendo. Está todo mundo só esperando o fim de tudo. Mas você vai evitar que isso aconteça, né? Eu estava chegando perto da medida de resposta. O Paul sempre teve o elemento necessário para consertar a ruptura, só que ele não percebeu. Não era uma questão de perceber ou não. Ele acreditava que era impossível consertar a ruptura. É por isso que ele usou a medida de resposta para criar o protocolo salva-vidas. Eles morreram combatendo uma coisa que vive fora do tempo. Foi por isso que o nosso programa de armamentos foi construído. O Serene sabia que eles viriam. As armas não estavam resolvendo nada. Mas, senhor Hatch, quer dizer, se eu desativar o sistema de proteção contra Laxus, isso não vai... Se o tempo parar de novo, o edifício será... Deixa que eu cuide disso. É só que não tenho certeza mesmo de que tudo bem. Não daria pra ver com alguém? Preciso ver seu endereço residencial. Não! Não, senhor. Eu faço. É bom que seja verdade.
Fiona, consegue abrir essa porta pra mim? Acho que sim. Desculpa, esse não é o meu forte. Conheço um cara que faria isso com o pé nas costas, mas ele não é confiável. Ah, deixa quieto. Funcionou. Toma cuidado, você não estará sozinho lá dentro. Thank you.
A propaganda da Monarch estava a todo vapor. O público achava que eles estavam fazendo o que a polícia não conseguia fazer. Que estavam protegendo todo mundo de uma ameaça terrorista. De... você.
Você me disse que o Hatch tinha um apoio incondicional do Paul. Eu vi outra coisa. Houve um mal-entendido temporário. Fiona, tô tentando chegar naquela passarela. Passarela. Você tá na área de marketing agora. Isso. Ok, beleza. Eu acho que eu consegui. E Jack, toma cuidado. Tem alguma coisa muito estranha acontecendo nesse prédio. A Monarch tava perdida. O Império do Paul tava indo por água abaixo ao meu redor. Eu nunca tinha visto nada do tipo. Mas o Paul já. Era por isso que ele tinha se preparado durante tantos anos. Ele não se saiu muito bem. Tenho certeza que eles nem encostaram nessa coisa.
Eles tinham uma máquina do tempo aqui? Caralho. Foi pra cá que trouxeram o núcleo da universidade. É a máquina do povo. Parece que o negócio tá no último andar. O que era aquela coisa? O trem. Todos os funcionários, fiquem longe dos andares de baixo. Há um possível perigo no local. Repito, fiquem longe dos andares de baixo. Tá parecendo que um trem colidiu contra o prédio? A situação está sob controle. Todos os funcionários deverão permanecer nas áreas seguras. Há intrusos no prédio. Repito, fiquem nas áreas seguras.
Preciso de ajuda com mais uma porta, Fiona. Você tá no escritório do Serene, ótimo. Só um segundo, essa aqui é meio complicada. O Serene tem acesso à câmara do RCC e vai ter um cara bem perigoso montando guarda lá. Consegui. Vê se toma cuidado, ok? O Paul já tinha sumido, mas ele deixou pra trás a única coisa da qual eu precisava. Temos uma missão. Preparem um helicóptero. Pronto para decolar em 15, senhor. Qual é o perfil? Complemento tático completo. E vamos precisar de um esquadrão técnico de desmontagem. Explico tudo no caminho. Entendido. Boa caçada, senhor. Vai se fuder. Cansei desse jogo. Vim pegar o que você roubou. Sim, é claro. O RCC. Se você entendesse quanta coisa dependia disso, você não se meteria, mas eu sei que você não se importa. Tem razão. Não ligo. E parece que você não tá aqui pra me impedir. Sim. Sim, tudo acontecerá como deve acontecer. Nos vemos muito em breve, Jack. Tô cansado do seu joguinho, seu maluco do caralho. Apenas alguns minutos entre os lapsos. A medida de resposta era o prêmio do Paul. Ele construiu tudo com base no aparelho do Will. O plano dele dependia disso. Pode apostar que eu tava ansioso pra tirá-la dele. Só um dos tratamentos do Serene sobreviveu à explosão. O tempo dele tava acabando. Assim como o tempo de todo mundo.
O Paul passou muito tempo cuidando da Monarch por debaixo dos panos. Isso não deve ter ajudado muito com aquele lance todo de desconexão com a realidade. Ele viveu os mesmos 17 anos duas vezes, com tudo planejado, de cabeça. Ele sabia das tendências do mercado antes de acontecerem, tinha tudo para ganhar uma fortuna e foi o que fez. O Paul me disse que ele tinha tentado mudar as coisas, e deu errado. O que ele viu acabou com ele. Eu tinha visto a Beth passar pela mesma coisa, mas o Paul foi destruído de verdade. A Doutora Amaral era a única coisa que impedia a morte do Paul, mas quando li as conversas deles, vi que não era só um relacionamento profissional. Prefiro não comentar sobre o assunto. O Paul era um homem poderoso, o líder de um império. Mas por trás daquilo tudo era um moribundo, era óbvio. É sua última chance de ir embora, Joyce. Mas quem... Thank you.
Só um de vocês. Sério. Você tem que entender que não vai me impedir de chegar no RCC. Faça como quiser. Claro que ele tem que fazer essas coisas. Isso, fica no chão. Vai se fuder. Eu tenho coisa demais dependendo disso. Não, não vai a lugar nenhum. A coisa mudou de figura quando eles viram aquele rosto. Todos eles tinham sido enganados, manipulados, para acreditar que estavam fazendo o que era certo, o que era necessário. Liam Burke fez a escolha dele. O Liam Burke foi uma vítima desnecessária. Uma de várias. Juntaram todas as partículas de Cronon do Marco Zero para manter o protocolo salva-vidas. Torcendo para ser o suficiente até descobrir uma solução adequada. A base do protocolo salva-vidas era a medida de resposta. Ele sabia que o Will tentaria pegá-la de volta, por isso foi assassinado. O Paul sabia que eu faria a mesma coisa. E ele tinha toda a razão. Fiona, tô na câmera do RCC. A porta tá trancada. Isso fica muito acima do meu nível de acesso, mas... como meu amigo desativou a segurança mais cedo, talvez eu consiga. Olha, eu não sei direito qual é o plano, mas só depende de você agora. Boa sorte. Foi como entrar em um templo. Essa era a relíquia sagrada deles. Rolou algum tipo de embate na câmara. Eu não sabia quais eram os detalhes, mas alguém tinha limpado tudo. Um homem chamado Charlie Wincott. Acho que ele decidiu tomar partido. Infelizmente, a coisa ficou bem feia pra ele. Uhum. Bom, esse ambiente de trabalho parece ser assim mesmo. Thank you.
Levou 11 anos pro Will construir a medida de resposta. A Beth morreu por causa dela. E eu sabia que isso consertaria a ruptura. Por causa dessa bosta. O problema é que eu não fazia ideia de como usá-la. O único especialista que sabia estava morto. Mas a Monarch deu um jeito de chegar até eles antes disso acontecer. A máquina do tempo da universidade. O núcleo dela fica aqui. A Monarch construiu sua máquina do tempo em cima da câmara do RCC. Era pra lá que eu tinha que ir. Ainda achava que conseguiria voltar e salvar o seu irmão? Sim. Paul pegou o núcleo da máquina do tempo da universidade e instalou na própria máquina. Isso faz parte do seu desejo doentio de controle. Mas isso me deu uma última chance de consertar as coisas. Eu poderia voltar no tempo. Talvez eu pudesse chegar até o Will antes do Paul assassiná-lo. E se eu entregasse a medida de resposta nas mãos do Will, talvez ainda desse pra mudar tudo. O núcleo estava pronto e a máquina preparada. Eu tinha que pôr o corredor no lugar. Ok. Acho que já deu. Primeira fase em andamento. Excluam todos os funcionários da área. É claro.
de nada, moça bem lenta da máquina. A máquina estava pronta. Eu só precisava inserir a data. O máximo que eu podia voltar era quando o núcleo foi ativado pela primeira vez, na universidade. Não teria tempo para resgatar o seu irmão? Eu não tinha outra opção. É bom que seja o que falaram.